Olá, feliz dia! Vamos perceber nos próximos instantes que Deus está bem mais perto de nós do que pensamos. Está no ar o programa Aceite Anoyê, para levar até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! No quadro de perguntas e respostas, o preletor José Maria Coelho orienta uma pessoa que conheceu Aceite Anoyê recentemente e tem dúvidas acerca do mundo espiritual e se os espíritos podem nos influenciar. Muito interessante. Existe a capacidade infinita? Para essa questão objetiva e direta, três preletores de notório conhecimento acerca da Aceite Anoyê se debruçaram em um debate para lá de especial. Enio Masakihara, Marie Murakami e José Adalton de Oliveira. Aprendam a governar o próprio reino mental, exercitar o poder da palavra e progredir infinitamente com a obra do fundador da Aceite Anoyê, professor Masaharu Taniguchi. O livro dos jovens, que há mais de 60 anos motiva e orienta pessoas do mundo inteiro a buscarem o seu ideal, manifestando o amor de Deus em todos os atos. Ligue para 0800-770-2600, de celular para 0 operadora 11 5014-2209 ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira o livro dos jovens e aprenda a viver com um coração repleto de gratidão, exteriorizando sua verdadeira capacidade ilimitada. Donos de vasto repertório doutrinário, articulados e simpáticos, os preletores Enio Masakihara, Marie Murakami e José Adalto de Oliveira uniram seus conhecimentos para responder de forma simples e direta a seguinte questão. Existe a capacidade infinita? Acompanhe e agregue conceitos super interessantes ao seu cotidiano. Muito obrigado. Se todos possuem capacidade infinita, por que tantas pessoas não conseguem realizar os seus desejos, os seus objetivos? Para sabermos sobre isso hoje, vamos contar aqui com a presença da professora Marie Murakami. Tudo bem, professora? Tudo bem, Preletor Enio. Muito obrigado. É um prazer, uma satisfação muito grande estar hoje participando dessa entrevista para levarmos o ensinamento da Aceite Anoyê aos lares brasileiros. Muito obrigada. Obrigado, professora. Obrigado pelas orientações que teremos. Muito obrigado. Muito obrigada. Também aqui o professor José Adalto de Oliveira. Tudo bem, José Adalto? Olá, Enio, tudo bem? Muito obrigado. Muito obrigado a você, muito obrigado a todo o pessoal que nos acompanha em casa. E agradeço muito a esta oportunidade de estar aqui com você, com a professora Marie, podendo partilhar ao mesmo tempo desse maravilhoso ensinamento da Aceite Anoyê e transmitir um pouco da nossa vivência, da nossa experiência. Muito obrigado. E tem muitas coisas boas nessas vivências e experiências, né? Professora Marie Murakami, aqui no livro, é um dos lançamentos da Aceite Anoyê, o lançamento da Aceite Anoyê, Um Futuro Brilhante Nos Espera, e um dos assuntos abordado aqui pelo professor Seiichi Taniguchi, exatamente sobre capacidade infinita. E ele fala aqui sobre que as pessoas têm, porém não conseguem realizar seus desejos, seus objetivos, e ele explica, né, por que, que as pessoas, apesar de possuírem a capacidade ilimitada ou infinita, deixam de realizar tantos sonhos na vida e acabam muitas vezes morrendo frustradas. O que o professor Seiichi Taniguchi, autor desse livro, nos escreve é a respeito da origem do ser humano. A nossa origem, ela é divina. E por esse motivo que nós somos dotados de capacidade infinita. E o desconhecimento dessa nossa origem divina é que faz com que a pessoa comece a duvidar, às vezes quando encontra revés na sua vida, duvidar da possibilidade de se tornar uma pessoa maravilhosa, ou de ter êxito nos seus empreendimentos, ou ter êxito nos seus estudos. Mas quando a pessoa conscientiza que é dotada de capacidade infinita e que essa fé está fundamentada na conscientização de que a sua vida é a vida perfeita que recebeu de Deus, essa capacidade vai se manifestar. Mas para isso é preciso esforço da própria pessoa no sentido de exteriorizar através do poder da palavra. Tá certo. Então, muito obrigado aí a você que está em casa agora, assistindo o programa da Aceite Anoyê. Nosso muito, muito obrigado. Muito obrigado a vocês aí do Paraná, a pessoa de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul. Nosso muito obrigado. E se você tem algumas dificuldades aí que não consegue solucioná-las, então hoje no programa da Aceite Anoyê, qualquer dúvida é só escrever para a gente, ligar no 0800-770-2600, que uma equipe aí, ó, de atendentes está à sua disposição. Professor José Adalto,
Lá em casa tudo bem? Tudo bem, maravilha. As empresas tudo bem? Tudo ótimo. Só alegria? Só alegria. Que bom, que bom. E a prosperidade? Oh, cada vez melhor. A prosperidade trabalhando... que se refere à Associação da Prosperidade, né? A gente está trabalhando bastante e aí no Brasil inteiro, eventos maravilhosos acontecendo e muitas pessoas conseguindo transformar as suas vidas e manifestar a sua capacidade infinita, inclusive no aspecto também da prosperidade. O que, que é a Associação da Prosperidade, Adalto? A Associação da Prosperidade da Seitianoye do Brasil é uma organização dentro da estrutura da Seitianoye, voltada para divulgar os ensinamentos da Seitianoye para empresários, profissionais liberais, autônomos, executivos. E ela realiza atividades no Brasil inteiro. Que bom. Se todos têm capacidade infinita, por que tantas pessoas ainda não conseguem prosperar na vida, Adalto? Já que você é da área, né? Bom, Cristo nos ensinou, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então, este é o ensinamento base e é aquilo que é, o mestre Masaharu Taniguchi diz, conhecereis a verdade e essa verdade liberta. O mestre Masaharu Taniguchi, ele diz como, na realidade, a gente consegue exteriorizar esta verdade, esta capacidade infinita, como a professora Maria acabou de colocar. E isso é a prática, é a vivência do dia a dia. É, na realidade, nós transformarmos a forma de nós olharmos a nós mesmos, né? E essa transformação, ela acontece de uma forma muito simples, desde que se pratique isso, desde que se viva isso. E são muitas as ferramentas que a Seitianoye coloca. Uma delas é o poder da palavra. Ou seja, passar a reconhecer através do poder da palavra que essa capacidade existe, ela é infinita, ela é inesgotável e ela está em nosso interior. Por isso, depende de cada um de nós ir exteriorizando esta capacidade infinita. A Seitianoye te ajudou bastante você chegar na posição que você está hoje? Sim, com certeza. Sim. Esse assunto, capacidade infinita ou a origem do Filho de Deus, essa dotado de provisão infinita, ilimitada, como a Seitianoye coloca, foi um dos aspectos que mais me intrigou no início. E um dos livros que eu li muito é um livro da Seitianoye chamado Dinamize a Sua Capacidade, do mestre Masaharu Taniguchi. Só que nesse livro, uma coisa que me chamou muita atenção foi assim, que lá ele fala assim, você é uma porta de saída de Deus, né? Exato. Como a professora acabou de falar, assim, o Deus interior saindo, né? Essa origem interior saindo. E quando, lendo isso e vivenciando isso, praticando isso, com o tempo, isso passa o quê? A viver de forma natural. Porque o importante de viver um ensinamento religioso, filosófico, como o da Seitianoye, nós vivemos de forma natural, não uma coisa forçada, mas uma coisa simples de se viver. É como o feijão com arroz do brasileiro, está na mesa todos os dias, é um hábito, é algo tranquilo e natural. E as pessoas que conhecem os ensinamentos da Seitianoye e passam a praticar, passam a viver de forma natural. E para mim fez toda a diferença conhecer esse ensinamento e vivê-lo para que a felicidade e a prosperidade se manifestassem na minha vida. Muito obrigado. Professora Maria Murakami, a senhora estava nos ensinando agora, nos explicando sobre o desconhecimento, se é desconhecimento ou não, essa conscientização da nossa, dessa genética divina que todos nós temos, né? Há um caminho religioso ou um caminho prático para as pessoas conscientizarem, puxa vida, eu sou filho de Deus, sendo filho de Deus eu possuo uma capacidade limitada e eu consigo exteriorizar isso? Ou tem gente que não tem nenhum caminho mesmo? Eu vejo até por você, né, Enio? Quando você chegou a Seitianoye e conheceu o ensinamento da Seitianoye, você realmente começou a praticar. E quando nós falamos de praticar uma fé religiosa, acima de tudo é a prática da oração. Porque se a nossa essência é divina, o alimento espiritual, diríamos, o combustível que necessita o ser humano é a oração. E através da oração nós conectamos com a fonte da nossa vida, que é Deus. E nessa sua postura de oração, eu vi a sua caminhada dentro da Seitianoye, a grande pessoa que você se tornou, lógico, não é na altura, viu? Isso não muda. Depois eu pago o café para a senhora. Mas o seu crescimento dentro da Seitianoye, e isso é maravilhoso porque reflete no crescimento também do movimento da Seitianoye, tá? Então, quando a pessoa acredita em si mesmo como filho de Deus, essa fé faz com que a sua contribuição para com a sociedade ou para com a empresa onde trabalha receba assim, um benefício extraordinário.
A sua contribuição para o crescimento da Seitonia é uma coisa extraordinária. Não que eu queira um pagamento de café. Mas o que nós percebemos, o que faz a diferença entre uma pessoa que consegue isso na sua vida, manifestando a capacidade infinita, e com aquela que não consegue deslanchar, está, como que o professor Seth escreve aqui, na página 19, é transformar o negativo em positivo. Quer dizer, ter a coragem de fazer a mudança da sua vida do negativo para o positivo. Aqui o professor conta de um menino, na página 19, que ele estava recebendo, ele era alvo de bullying na escola, porque ele tinha dermatite e os colegas começaram a gozar dele, começaram a colocar tachinha no lanche dele e queriam mesmo a zoar com a vida dele. É, mas ele teve a oportunidade, graças à orientação da mãe, de participar num seminário de treinamento espiritual da Seitonia, que acontece nas academias de treinamento espiritual. E aqui no nosso Brasil, nós temos 5 academias. Uma aqui, próximo em Ibiúna, outro em Mata de São João, e na Bahia, outro em Curitiba, no Paraná, outro em Gramado, no Rio Grande do Sul, perto de Porto Alegre, e outro na Amazônia, no PA Belém. Lá no Rio Grande do Sul, em Gravataí. Gravataí, perdão. E ele, participando desse seminário, orientou-se com o preitor da Seitonia. Ele disse, entre um pouquinho no coração desses meninos que praticam bullying. Pessoas que fazem isso são pessoas infelizes. Não estão felizes com a sua vida. Então, são pessoas que estão necessitando assim, de muita ajuda. E eles, na verdade, queriam contar com a sua amizade, mas não conseguem se expressar e vai pelo lado ruim. Então, o professor aqui escreve na página 20, ore pela felicidade de todos os que maltrataram. Ore desenhando na mente o aspecto deles brincando com você. E orar pelas pessoas é muito mais do que perdoar-lhes, é atingir um estado mental mais elevado. Sendo um ato de amor que transcende o fenômeno, a força infinita que estava oculta passará a jorrar. Ele começou realmente a orar, assim, fervorosamente, visualizando aqueles amigos, entre aspas, que o maltratavam, mas como verdadeiros amigos, pessoas maravilhosas. Impressionante que, através dessa prática, os seus amigos começaram a parar de maltratar e começaram a manifestar amizade para ele. Quer dizer, a situação reverteu do negativo para o positivo, quando ele teve a coragem de tomar a decisão de que não, eu não devo continuar dessa maneira, eu não devo continuar pensando dessa maneira. E isso também é uma forma de manifestar a capacidade infinita. Que maravilha. É o que o professor explica. Né? Se a senhora puder, por gentileza, professor Adalto também, as academias da Seitonia do Brasil recebem aproximadamente 30 mil seminaristas por ano. Né? Uhum. E o local que mais eu vejo assim, relatos de experiência de pessoas resolverem problemas assim, de saúde, financeiro, de desarmonia, são nos seminários das academias. Sim. É impressionante como que as pessoas mudam. Se puderem contar de uma maneira meio simplificada um relato que ocorre na academia, porque quem está assistindo o programa da Seitonia nem imagina o que é um seminário na academia de treinamento espiritual. Eu fico assim, de boca aberta, ouvindo as pessoas que estão lá pela primeira vez, falando, meu Deus do céu, como que pode existir um negócio desse? Eu estou com 60 anos, eu nem sabia que tinha um local desse aqui no Brasil. Né? No início desse ano, nós tivemos dois seminários da Associação da Prosperidade, um na Academia de Gravataí, um outro na Academia Mata de São João, lá na Bahia. E nesses seminários, nós tivemos a felicidade de ver, assim, na prática, as pessoas, através da prática da purificação da mente, elas conseguirem eliminar a ideia errônea, a ilusão, através dessa prática que é realizada. Então, esta prática de purificação da mente, ela consiste em a pessoa escrever todos os pensamentos errados que até então ela manteve e colocar nesse papel, e é feita a leitura da Sutra Sagrada em que se queima esses papéis. Ou seja, é como se a pessoa libertasse daquela ideia errada, né? E ali mesmo, na própria academia, nós podemos ver a felicidade no rosto das pessoas que realizaram esta prática. E, ao mesmo tempo, algumas pessoas que estavam sentindo dores, que chegaram lá sofrendo determinadas situações, ao término da prática, irem até a frente do microfone e colocarem a sensação maravilhosa que estavam sentindo. Teve um caso de uma pessoa que, dentro dessa prática, um dos momentos, a gente agradece ao papai e mamãe. Papai, obrigado. Mamãe, obrigado. E ao término, ela pegou o microfone e, chorando, ela disse que fazia anos
que ela estava em desarmonia com os pais. E que naquele momento ela sentiu o rosto, a imagem do pai vir até ela, e assim, é como se também estivesse ali agradecendo a ela, né? E estava sentindo uma felicidade enorme. Então, isso são os relatos mais simples que acontecem em que qualquer um vivencia. E existem aqueles outros relatos que a pessoa às vezes está com problema de uma doença séria e que também é curada na academia. Mas são inúmeros os relatos e as vivências que a pessoa tem ali, momentâneo. Se a pessoa quer ir para uma treinar o corpo, ele vai para uma academia e treina. E se ele quer treinar o espírito, vai para a academia da Sitchin e treina o espírito. Mas num seminário recente, para moças, por exemplo, ou para jovens em geral também, o que a gente mais percebe é que a causa principal dos problemas que os jovens encontram, passam na sua vida. E quando eu falo jovens, são jovens de hoje e jovens de ontem também. E tem muita causa na desarmonia em relação aos pais. E nesse recente seminário para moças, minha filha que esteve lá, ela contou que a moça já estava no... Era um seminário de 3 dias. Era o primeiro dia do seminário. Desde que chegou, ela estava com cólicas menstruais muito fortes e ela não conseguia sair do quarto. E lá no quarto, ela ouvia as palestras. E a palestra era sobre amor aos pais. Por que o ser humano nasce? E por que nasce através desses pais? E depois dessa explicação, então, houve a explicação sobre a prática da purificação da mente. E durante a palestra, disse que ela chorou bastante. E na hora de escrever no papel, realmente ela colocou no papel toda a raiva que vinha guardando em relação, era com a mãe. E na hora da prática, ela foi lá para o salão e participou junto. E na hora de repetir, papai, muito obrigado, mamãe, muito obrigado. E através desse chamamento do papai e mamãe, consegue realmente extravasar o amor que estava assim enrustido lá dentro dela. E quando terminou a prática, a cólica tinha passado. E ela falou que a menstruação dela, são 5 dias. 5 dias ela não vai trabalhar porque não consegue devido à cólica. E tinha passado, passou no primeiro dia, não teve mais no segundo dia nem no terceiro dia. Então é como o pretor Adalton fala, né? Por que que tem problemas na vida? Por que que tem enfermidades? Porque existem causas que estão assim... profundamente gravada no subconsciente e que participando de seminários de treinamento espiritual. E por que que é importante? Porque desde a hora que acorda, né, às 5h30 até às 8h30 da noite, é ouvindo palestras e fazendo realmente as práticas. É um treinamento espiritual realmente. Que maravilha. Então, olha, para você que está assistindo o programa da Seitonê, na TV, livro, esse aqui, ó, maravilhoso, autor, professor Seitio Taniguchi. E aqui fala um dos itens que fala aqui sobre capacidade, como manifestar, exteriorizar, buscar sua capacidade e jogar ela para o bem da humanidade. É para encerrarmos, professora Maria Murakami, por favor, professora Adalto, por favor. Sim. Falamos aqui um pouquinho sobre capacidade. Primeiro, a capacidade, ela existe. Ponto final. Sim, ela existe e ela é inerente ao ser humano como filho de Deus, origem, tá. Natureza divina. Maravilha. Em casa agora, tem pessoas que querem resolver seus problemas. Eu quero comprar uma casa, mas não consegui recurso suficiente. Mas é falta de recurso ou é falta de capacidade para arrumar esses recursos, né? Eu quero me casar, mas não dá certo. Eu quero comprar um cara, não dá certo. Eu quero um trabalho, não dá certo. Enfim, duas dicas da professora Maria Murakami, por favor. Duas dicas do professor Adalto, por favor. Como manifestar ou exteriorizar essa capacidade que eu possuo para realizar os meus desejos e, acima de tudo, para ser útil ao próximo. Então, Adalto, por favor. Ah, sim. Bom, primeiro aspecto é reconhecer que a capacidade existe. E quando se fala em reconhecer, nós estamos falando da utilização da lei mental. Manifesta-se aquilo que nós reconhecemos. Quando a pessoa descobre, sabe que ela tem, e ele passa a reconhecer isso, ele começa a verificar que é possível. No caso, no exemplo que você citou, o caso de comprar uma casa ou qualquer bem, ele precisa reconhecer que é possível, que ele merece, como filho de Deus, ele é herdeiro de Deus. E o segundo aspecto é a disciplina, disciplinar-se através da oração, como a professora Maria colocou, a força da oração. Ou seja, pegar os livros que falam da verdade, como os livros da Seitio Noye, e viver isso na prática. O professor Seitio Taniguchi, em um dos preceitos da Seitio Noye, ele disse alguns anos atrás, num dos preceitos, assim, no ensinamento da Seitio Noye não importa o quanto você conhece, importa o quanto você pratica o ensinamento da Seitio Noye.
Então, é necessário viver isso. E a forma é através da oração. Muito obrigado. Ok. Professora Maria, por gentileza. O título do livro é Um Futuro Brilhante Nos Espera. Isso nos faz remeter à sensação de que existe uma luz na nossa frente. É aquilo que nós acabamos de dizer, que o professor explica aqui. É, tem pessoas que, diante de qualquer situação, logo já pensa que não vai dar certo. Tá? Então, ter esse pensamento voltado para a luz, de que um futuro brilhante nos espera. Estar sempre ciente de que se você veio a esse mundo, é porque você é uma pessoa que tem uma missão que é só sua e você consegue realizar desde que você esteja voltado para a luz. Acreditar que você pode. Se não existir isso, não vai conseguir nada. E isso fundamentado, logicamente, naquilo que o pastor José Dalton disse. A sua origem é divina. E se é divina, só coisas boas acontecem. Então, pare de reclamar, pare de falar mal do vizinho, para de querer cobiçar a namorada do seu amigo, enfim. É aqui que o professor fala. Tem pessoas que vão em jogos de futebol, e eu também gosto de futebol, e ficam usando esse meio, que deveria ser bastante prazeroso, para começar a zoar da vida do outro, para jogar coisa em cima do outro. Mas se você vai desfrutar de um hobby como maravilhoso, como o de torcer por um futebol, que você vá lá para ser feliz e fazer as outras pessoas felizes e não violentar a vida dos outros. Tá certo. Muito obrigado, professora Maria Murakami. Muito obrigado pelas orientações. Professor José Adal de Oliveira, obrigado pelas orientações. Muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da CityUnê. Aí um abraço especial também hoje para todos os mantenedores do programa da CityUnê TV. O nosso muito, muito obrigado a você que mensalmente colabora aí com uma quantidade, obviamente, de acordo com a sua organização, com o seu planejamento. Nosso muito, muito obrigado. E para você que ainda não é mantenedor também, é só ligar no 0800-770-2600 e também se tornar um mantenedor do programa da CityUnê. E também ligando nesse mesmo telefone, a CityUnê do Brasil dispõe para você aí, ó, uma revista inteiramente grátis, para você ainda que não conhece a CityUnê, para você que está conhecendo agora, para você que nunca ligou, então é só ligar nesse telefone, então você ganha uma revista, dá para adquirir o livro Um Futuro Brilhante Nos Espera, e também, obviamente, dá para ter todas as informações aonde conseguir um domingo da CityUnê. Então, para encerrarmos, Um Futuro Brilhante Nos Espera, que sejam muito felizes, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Você aí que tem dúvida ou curiosidade de como é o mundo espiritual, fique ligado no quadro de perguntas e respostas de agora. Vem comigo. Estou começando no movimento da CityUnê e tenho algumas dúvidas sobre o mundo espiritual. Os espíritos podem influenciar uma pessoa tanto negativamente quanto positivamente? E o que devo fazer para com que esses espíritos não se aproximem de mim? Uma pergunta que nos chegou do Rio de Janeiro. E aí, preletor José Maria Coelho, é um expert nesse assunto e esclarece agora essa questão. Acompanhe. Muito obrigado. Você que perguntou sobre o mundo espiritual, e embora esteja conhecendo a CityUnê há pouco tempo, é bastante interessante, você deve ser uma pessoa bastante espiritualizada, que já tem algum conhecimento sobre essa questão do mundo espiritual. A CityUnê parte sim do princípio que o homem é filho de Deus, portanto é espírito vivendo uma experiência humana, e que o homem é o senhor, né, sobre todas as criaturas da face da terra. E o fato de um espírito se aproximar ou não, isso é muito relativo. Por quê? Porque se você parte do princípio que o homem é filho de Deus, perfeito e maravilhoso, você não vai estar vibrando numa sintonia de desarmonia a ponto de atrair um espírito em ilusão, alguma coisa assim, para estar, entre aspas, atrapalhando você. O professor Masahiro Taniguchi diz assim que o pensamento básico da CityUnê é um pensamento iluminador, norteado do modo de pensar positivo. É um ensinamento que não reconhece nenhum tipo de condição. Você tem que fazer tal coisa para poder não sintonizar com tal espírito, em ilusão. Não é isso. O ponto de vista é que você se conscientizando que é filho de Deus, perfeito e maravilhoso, tudo ao seu redor passa a corresponder exatamente de acordo ou vibrar de acordo com a sua frequência mental. Então, a partir do momento que você estiver
estudando o ensinamento da Seichi Onoye, praticando a meditação Shinsokan, fazendo a leitura da Sutra Sagrada diariamente, significa que você está sintonizado com a sabedoria de Deus, o amor de Deus, a vida de Deus, a alegria de Deus, a provisão de Deus, a harmonia de Deus. Isso significa que a sua frequência mental é uma frequência mental positiva, como diz o professor Masaharu Taniguchi, que pode somente atrair coisas positivas para você. E se vai aproximar algum espírito, esse espírito só pode ser um espírito bom, que vibra na mesma frequência com seu estado mental de alegria, de harmonia. Portanto, não se preocupe com isso. A indicação para você conhecer melhor sobre a visão da Seichi Onoye a respeito do mundo espiritual, tem aí alguns livros para te indicar. São dois da coleção A Verdade da Vida, o volume 9 e o volume 10 da Verdade da Vida, e o livro Mistérios da Vida, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. Ali você vai compreender o significado e as explicações do professor e vai poder viver uma vida feliz, tranquila, consciente de que nada pode atingir a imagem verdadeira do Filho de Deus. Ou seja, quanto mais você praticar o ensinamento com positividade, alegria e harmonia, e bastante oração, bastante amor a tudo que você faz, só poderá atrair espírito benéfico que estarão vibrando na sua frequência mental. Ok? Muito obrigado por ter perguntado para nós. Espero que a resposta te ajude de alguma forma. E estude os livros da Seichi Onoye, que com certeza só coisas boas virão. Muito obrigado. No próximo dia 22 de julho, das 8 da manhã às 4 da tarde, acontece em São Paulo, Maceió e Porto Alegre a Convenção Nacional da Seichi Onoye do Brasil para Jovens. Os três locais estarão conectados online com interatividade entre os três públicos, algo que ocorre pela primeira vez em 57 anos. Só quem já esteve em um evento como esse sabe descrever a emoção e a paz que se mesclam durante as atividades. Passam pelo palco muita música, arte, dança e a mensagem dos orientadores da Seichi Onoye. Em uma palavra, espetáculo. Mais informações na sede da Seichi Onoye mais próxima da sua casa ou pelo 0 operadora 11 5014-2283. Você também obtém informações através do site www.sni.org.br/jovens. Formamos uma grande rede de pensamento positivo em mais um programa Seichi Onoye. O modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado. Orar é sempre um novo começo na presença e com a bênção de Deus. Então vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos. Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza. Muito obrigado, Deus os proteja e guie. Um abração e até o nosso próximo programa. Tchau, tchau!